A venda e o processamento de créditos do cartão Passa Fácil estarão suspensas neste fim de semana nos postos terceirizados e na internet. O Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros do Amazonas, o Sinetran, explica que fará a atualização dos servidores com o objetivo de melhorar a qualidade e a rapidez no atendimento dos usuários do sistema de transporte de ônibus na capital amazonense. O sistema volta a operar na segunda-feira. O governo federal reconheceu nesta quinta-feira o estado de emergência decretado em Manaus por causa do incêndio que destruiu mais de 400 casas no bairro Educandos no mês passado. Com isso, a União vai liberar uma ajuda financeira para as vítimas da tragédia. O repórter Márcio Azevedo tem mais informações. O valor a ser liberado e quando esse dinheiro vai estar no caixa da Prefeitura ainda não foi informado pelo governo federal. Mas esse dinheiro vai ajudar o município no pagamento do auxílio aluguel dessas mais de 700 famílias desabrigadas no incêndio que atingiu essa parte aqui atrás do bairro de Educandos no dia 17 de dezembro do ano passado. Esse dinheiro foi liberado porque o governo federal reconheceu o estado de emergência que a Prefeitura declarou dias após essa tragédia. E agora tem todo um trâmite que vai acontecer em Brasília até que esse valor esteja no caixa da Prefeitura. Essas pessoas que perderam as casas já começaram a receber esse auxílio moradia, que atualmente é de R$ 300 e deve se estender por 6 meses. Esse dinheiro também que vai vir do governo federal vai ajudar a Prefeitura a comprar kits alimentação e também kits de utensílios domésticos, para que essas pessoas possam dar um restart, um recomeço em suas vidas, apesar de toda essa tragédia e tudo isso que nós vimos que aconteceu no dia 17 de dezembro. Esse foi o segundo maior incêndio na capital amazonense. Graças a Deus, não houve nenhuma vítima fatal. Agora é esperar que esses recursos cheguem ao caixa do município para que eles possam ser utilizados para ajudar essas famílias. Márcio Azevedo, para o Jornal em Tempo. O carnaval é só em março, mas o setor de bebidas já começa a se preparar para os dias de folia. E claro que não pode faltar a famosa cervejinha. Por isso, nas distribuidoras, o lucro é certo. Carnaval tá chegando e com ele a procura por bebidas alcoólicas. Essa cervejaria, por exemplo, produz a bebida artesanal, uma capacidade de 125 mil litros. Mas, segundo esse cervejeiro, nesse segmento o lucro cai 20%, porque as pessoas preferem a famosa latinha. Nesse período do ano a gente até aproveita e dá férias para a equipe, começa a revisar férias tanto no administrativo quanto na produção. A gente não consegue competir com latinhas, né, nos grandes eventos de carnaval, blocos e festas. As promoções são muitas. Esse ano, o carnaval vai ser em março. Nesse período de carnaval, as vendas aumentam em até 5%. Essa é a época onde os consumidores procuram bastante a famosa cerveja. Isso, aumenta 5%, principalmente em relação ao número a bebidas alcoólicas. Aumenta. Cerveja, refrigerante também. As pessoas vêm e procuram bastante. Procuro bastante. Por exemplo, como nesse ano o carnaval vai ser em março, no ano passado foi em fevereiro, como esse ano vai ser em março, a demanda vai aumentar lá pelo fim de janeiro. Mesmo com toda a procura, você aí, ó, que gosta de tomar uma cervejinha, procure um amigo que não beba para dirigir o seu carro e curta com moderação. Boa dica, hein, Bruno? Jornal em Tempo de hoje termina aqui. Obrigada pela companhia e até a próxima.